partir de junho nós já começamos a produção para o Sírio 2024. Nós já temos as formas, também já produzimos. O que vem depois, o que você chama de encomendas, são peças de promessas que as pessoas fazem e que não é, que foge um pouco esse padrão, né? Então, eu te digo assim, algema, mãe que teve um filho que estava preso, né? CD, a pessoa que conseguiu gravar o seu CD. Tesoura, a pessoa que conseguiu abrir o seu salão. Sapato, a pessoa que conseguiu abrir a sua sapataria. Há 2 anos atrás, nós banhamos um cinto de UFC. A partir do dia 15 de setembro é que as pessoas realmente começam mais a comprar, né? Até porque, assim, são peças, de uma certa maneira, frágeis, né? E eu acho que as pessoas deixam mais para próximo. O que a gente já percebe é os círios dos interiores, que as pessoas já começam a comprar para pagar suas promessas. O sírio é muito interessante. O sírio, eu costumo dizer que o sírio, a gente sente, a gente não vê, né? E só quem trabalha, e só quem está muito próximo, é que realmente tem essa... alcança, né? Essa energia, tudo isso. Eu já tive câncer, então meu marido teve câncer. E vai, as coisas vão acontecendo e você vai, né? Não é bem pagar uma promessa, é oferecer a gratidão. É oferecer a promessa por gratidão. O sírio para mim é muito, muito especial. Eu tenho muito, assim, muito zelo com as pessoas, muito cuidado. O sírio para mim, eu ganho dinheiro? Com certeza. Mas para mim isso não é o... É poder cuidar de cada um, poder ajudar cada um. A partir do sírio eu venho. Sírio, finados e Natal. Então é um junto do outro. E que são os três, digamos assim, são os três eventos que para uma fábrica de vela é, né, Natal. Todo mundo quer ter uma velhinha para enfeitar, para, né, um arranjo, fazer alguma coisa. O finados, a reverência aos, né, aos mortos. E o sírio, as promessas.